Levanta o polegar esquerdo, encosta lá, isso. Não flocha o polegar esquerdo da arma. Ok. Tira o carregador. Fogo! Pode retirar os carregadores. Muito bem, atiradora. Muito bem. Pode tirar o carregador primeiro. Top de segurança, um disparo seco, pode colocar no fogo. Pode pra posição, balancear a cabeça. À espera. Tira carregador, abre e mostra. Fecha, esmaga gatilho, golpe. Tempo 6, 0, 8. 10. Let me show you how it's done. Na hora que eu falar fogo, relaxa, cansa. Fogo! Show, filé. Olha a diferença. Shooter A is ready. Stand by. נקודה אדומה, תהיי מוכנה להיות יציבה, לעבוד לאט ונכון על ההדק, לאט לאט. Ready? מעולה.